Comece seu dia com mais charme e praticidade. Esse kit com 6 xícaras e 6 pires em cerâmica tipo porcelana é perfeito para quem ama um bom café ou chá. Uma ótima opção para presentear ou deixar sua mesa ainda mais linda. Confere. Se você ama um bom café ou chá com um toque de elegância, esse kit é para você. São 6 xícaras com 6 pires, totalizando 12 peças, feitas em cerâmica de alta qualidade estilo porcelana, com acabamento sofisticado que combina beleza e durabilidade. Perfeito para usar no dia a dia ou em momentos especiais com amigos e família, esse conjunto vai deixar sua mesa muito mais charmosa. E o melhor, ele está disponível em diversas cores, para você escolher a que mais combina com seu estilo ou com a sua cozinha. É uma excelente opção para quem ama itens bonitos e funcionais, ou até para presentear alguém especial com bom gosto e sem gastar muito. Não perde tempo. Aproveita para garantir o seu enquanto ainda tem estoque, e deixa seu café com cara de cafeteria chique aí na sua casa. E aí, curtiu esse kit lindo de xícaras? Então aproveita e garanta o seu clicando no carrinho que tá aparecendo no vídeo. Ou me chama que eu te mando o link direto. Ah, e se você ama promoções e novidades, me pede o link do grupo de achadinhos no WhatsApp que eu te adiciono. Não esquece de curtir, seguir e compartilhar essa